Sam malo bilo sam da kam, sam moj mati potak, da sam
Costa cá. Vai, que você tem mala dente, pui tem mala dente, pote. Esta moça cá, tem mala e tem patulcheira, mandará. Vê se sai, tem massa. Sola, fora, lavadora, maquê. Meta cuja resposta. Gasta quanto pela vez, gasta, né? Gasta. Quasta salada, capsai. Lá rato, tem tal, lá foto, se tu tá me da nessa, chachat, que meu ar, vou aqui, que vai. Lá de nas bemas, pote. Da queima que mais, pra ser a mama, que esta balé, saltora, que queima, tem a nola, que esta cá. Ah, minha serva, dota, mema da nola. Não há desbidia de sacrita carte, zarca, minha cama sacritilana. Pode zarca, zarca, minha besta, vai, cama, arruina, dá em pequeno. Vai, já vimos que tu chamamos de zain, porque. Vai, já vimos que tu chamamos de zain, porque. Vai, já vimos que tu chamamos de zain, porque. Vai, já vimos que tu chamamos de zain, porque. Vai, já vimos que tu chamamos de zain, porque. Vai, já vimos que tu chamamos de Alle, Shinu, Salam da Kam. Nam, Smolle Salche, Aikone, Patum Hafala, Agis, das Salam da Kam. Er gedacht, der Posta Kam, er wird sich Jova Posta Kam. Da war Agis, der Film, der Shinu. Da, Bill, da, Bill. Ja, tja, gut, da war sie, das Salam da Kam. Hadi. Wir sind da, Herrn, die Küste. Kannst du, Olha, bolote, olha, mole, come, bate. Deixa eu trabalhar isso. Para, para, para. Randaca. Não, não, engate. Randaca, oi, bate, vina. Olha, boi, na de asi, mate, gosta, cam, da vina, me dê. Mara, salonca. Não, não, engate. Randaca, oi, bolote, olha, vai, mara, de la carantada, da salon, basta, na babu. Olha lá. Aí, esse é o nome do corpo. Ali, eu vou dar para a gente também. Não, já não há de salotar, de salotar. Dê, mãe, eu lhe mexo. Good night.
Yeah.